mostrar um box do roteador multilaser. Aqui é o roteador. Aqui você liga o cabo da internet. E aqui você liga este cabo aqui. Você liga este cabo na parte amarela e liga no computador. Se você tiver mais alguma rede e quiser ligar aqui, você também pode, nos amarelos. Aqui é o botão de reset. Aqui é o cabo de energia. Você liga aqui, ó, o CD de instalação. E um manual rápido de como instalar o roteador. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo que vamos falar sobre como instalar o roteador multilaser.